Querida pedagoga, muito obrigado por todo o auxílio proporcionado nesse período de redescoberta. Agradecemos a dedicação pela família Imaculada. Que Deus te abençoe nesta jornada para que você continue desempenhando o seu trabalho da melhor forma e com o coração. Parabéns pelo seu dia. Obrigada. Ser educador é ser um colecionador de sonhos que busca sempre a esperança de um mundo melhor. É ter na alma a essência de um guerreiro que, mesmo em meio às dificuldades, não desiste da batalha, porque sabe que no fim vai valer a pena. A vocês, queridas coordenadoras, todo o nosso carinho, reconhecimento e gratidão.